Campos. What a mark! Hey. There you go, Max. There you go. Hey. This is Max's position. Go Campos. Yes. Make your grips, Max. Surely, two points, ref. 2 points, referee. Brazilian rules, I know it. Just don't get into it. You say, Max, what did I say? That's a 50. Let's go, Max. Nice. Agora vamos levantar. 2 points. Ficar de pé e tentar baixar a perna dele. Tirar teus joelhos de dentro. Let's go, Engvall. Senta não. Bora, Max! Quebrar a pegada dessa manga aí.
deixa subir, não deixa subir. Tu por cima. Tu por cima. Vai, vai, Max. Fica por cima. Boa. Falta 4 minutos, Max. Falta 4 e meio, Max. Campos. Não deixa subir mais. Nada ainda, nada ainda. Tá perdendo uma vantagem, Marcos. Tá perdendo uma vantagem, velho. Vamos arrastar esse cara logo aí, Marcos. Boa, Marcos. Boa, boa, boa. Oi, Matias. Bora, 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 bora. Four points. Four points, man. Vem, vem, vem. Vem. O pé nas costas vai pra cima. Ganhou vantagem pelo menos, Max. Bem justinho agora, Max. Bem justo, velho. Se ele tentar sair, tem que cair por cima. Finish him, Max. Squeeze your knees together. Squeeze your knees! What's your name? Ingram, squeeze your knees! Yeah. Mate, shut up. Ingram, squeeze your knees! I don't. She don't know my voice. No, but she squeezes her knees at a bit closer angle. Ingram, squeeze your knees! Yes. Let's go, Campos. Bora, Max! Tentar descruzar aí só as pernas. Ei! Nice! Bora, Max! Minute and a half left, Max! Nice, Max. De novo, isso mesmo. Bem justinho, Max. Continua nas costas. Faz uma pegada boa aí. Aí mesmo, bem justo, velho. Seat belt bem justo, Max. Falta 40, Max. Bem justinho. Left. Vai te jogar. Left 30 seconds left, secure, né? Bem justo. Was it Sakura? Sakura! Something like that. I don't know. Seems like it makes some sense here. Sakura, is that? Sakura? Sakura. Hey! Down top, Max, down top!
Thou shalt not pass. Ever. Here's Gandalf. Hey, stay relaxed, stay calm. Do your game, right? Yeah, funny, yeah. That's it, it's done. Max! Yeah. Yeah. Yeah.